Vem com a bola, vai levar nada. O Wilson na frente, busca pro mundo. O Gudu dominou, tocou de lá. O Inter vem, campo de frente, agora. Jardim do Vidal, tem um toque no Gil. O Gil na canhota, busca o Gil. O Gudu na grande área, vem com a bola, faz a fita, puxa pra meia. A Gudu na grande área, busca pro lado. O Gudu dominou, tocou.